Começa agora. Podcast Cross. Olá, ouvintes, sejam bem-vindos a mais um episódio do Podcast CROSP, um programa da Rádio CROSP, onde especialistas discutem temas relevantes da área para os cirurgiões dentistas e profissionais da classe e para a população em geral. Hoje a gente vai fazer uma forma diferente, a gente vai testar um primeiro programa que é um projeto piloto de um videocast. No episódio de hoje, vamos falar sobre o bruxismo do sono, que é um distúrbio caracterizado pelo ranger ou apertar dos dentes. Para falar sobre o assunto, nós convidamos a cirurgiã dentista, doutora Paula Cristina Machado, que é especialista e secretária da Câmara Técnica de Disfunção Temporomandibular e Dor Orofacial do CROSP. Doutora, seja bem-vinda. Olá, pessoal, muito obrigada pelo convite, agradeço muito ao CRO, é um prazer estar aqui com vocês e aos ouvintes também, podendo conversar um pouquinho sobre o bruxismo. O bruxismo do sono, como nosso amigo Ailton disse, ele é caracterizado pelo ranger ou apertar os dentes enquanto você dorme. Alguns perguntam, é à noite? Se você dorme à noite, sim. Agora, outras pessoas fazem o sono em turnos. Então, se você faz o bruxismo no seu turno enquanto você dorme, esse é um bruxismo do sono. É uma condição muito comum, mas a prevalência ou a forma como ele atinge as diferentes populações em estudos é um pouquinho diferente. O bruxismo do sono, ele pode ser influenciado pela idade, pelo gênero e por critérios diagnósticos que são utilizados em alguns estudos. Por exemplo, alguns estudos feitos no Brasil dão um resultado, na Europa, outro resultado. Então, isso ainda não está mundialmente bem acordado como poderia ser. O que se diz hoje sobre essa prevalência? Em adultos, aproximadamente entre 8% e 16% das pessoas podem apresentar o bruxismo do sono. Em crianças e adolescentes, entre 5% e 20%. Aqui cabe uma dica que é a seguinte: quando a criança está entre 5 e 9 anos de idade, ela arranja os dentes, mas esse ranger é considerado funcional. Nessa época, a criança está desenvolvendo em tamanho o crânio. Então, ela faz o ranger dos dentes para que as cúspides ou aquelas pontas mais altas dos dentes sejam desgastadas e o crânio possa crescer, tanto no sentido horizontal, em largura, quanto no sentido vertical. Vamos ver mais para frente quando em criança é considerado um bruxismo. Boa, doutora. E só para complementar a informação anterior que você estava falando, você estava dando os dados de crianças sobre idade, eu só quero que você complemente sobre a questão do gênero e as outras informações que você tem. Em relação a gênero, alguns estudos sugerem que o bruxismo do sono pode ser mais comum em mulheres do que homens, embora essa diferença não esteja universalmente observada em todos os estudos. E existem alguns fatores de risco, que serão algumas das perguntas aqui para frente, como estresse emocional, que é a ansiedade, os distúrbios do sono, como a apneia do sono, o histórico familiar, consumo de álcool, tabagismo e cafeína. Olha, eu tenho que ficar atento já, porque eu passo o dia inteiro tomando cafezinho. Então já é bom saber dessa informação. E aí eu já quero que você fale para a gente se há ou se tem, né, de fato, alguma coisa definida de quais são as possíveis causas do bruxismo do sono. Tá, então vamos lá. Então, alguns dos fatores que podem trazer o bruxismo do sono são a ansiedade, fatores emocionais que levam a essa ansiedade, os distúrbios do sono, como
a apneia, a história familiar ou a genética daquela família e, de novo, o consumo de álcool, tabagismo, cafeína e até mesmo alguns medicamentos. Boa. E, doutora, como que é o diagnóstico do bruxismo do sono? Como que ele é identificado, né? Como que o profissional, o cirurgião dentista, ele consegue fazer essa identificação de que a pessoa ela sofre dessa condição ou não? A principal identificação, ela vem através dos sintomas. Então, quando o paciente chega ao consultório se queixando principalmente de fratura dentárias, e a gente observa então o desgaste desses dentes, dor na face ao acordar e ou antes de se deitar, de dormir, e ao mastigar. Eu não consigo me alimentar com alimentos mais duros, eu não posso beber água gelada, porque vão doer os meus dentes. Eu tenho muita dor de cabeça e eu correlaciono isso porque eu fico apertando os meus dentes. Então, na verdade, o primeiro passo é a queixa do seu paciente, é o sintoma com que ele chega no consultório. Doutora, você entrou num ponto que eu acho que é interessante a gente mencionar e que eu acho que talvez tenha algumas pessoas também que elas tenham uma dúvida aí. Quando você fala da questão de um dos sintomas serem dor ao mastigar, ele é para alimentos específicos que são mais duros ou ele vai entrar, no caso, para tipo, todos os alimentos? Ele é específico para alimentos mais duros, mais difíceis, onde você tem que fazer todo o movimento completo da mastigação. Um outro ponto é que, às vezes, as restaurações se soltam. Então, o paciente vai se alimentar e fala, está em dentina. Aquilo causa uma dor. Existe também alterações na mordida. E eu brinco muito nessa situação com unha encravada. É assim, você já teve ou já viu alguém com unha encravada? A pessoa é manca ou ela está manca? Ela está manca pela dor da unha encravada. Quando a gente tem alguma situação de dor na musculatura ou mesmo na articulação temporomandibular, o nosso organismo vai proteger este lado. Então, a mordida pode ser que ela fique um pouquinho, entre aspas, torta. A pessoa sente essa mordida diferente. Ou mesmo quando ela vai mastigar, sente estalos. E esse estalo na articulação dói. Ah, entendi. Então quer dizer que o lado que ela aperte mais, ou o lado que ela arranja mais, é o lado que ela menos usa na mastigação, e aí ela reforça e joga tudo pro outro lado, é isso, né? O lado que está doendo é o lado que o músculo fica encurtado. Então, ele é poupado. O outro lado, ele fica mais alongado. É como se fizesse uma báscula. E como se eu abrisse a boca em vez de reto, assim, eu abriria assim. Ah, O lado que eu vou abrir é o lado que o músculo está encurtado. Então, possivelmente, é o lado que está tendo maior dor ou está tendo algum distúrbio na articulação temporomandibular. Um deslocamento de disco, por exemplo. bom, aí como a gente já está falando do geral sobre o bruxismo do sono, eu quero que você fale para a gente também quais são as opções de tratamento. Hoje nós temos algumas opções de tratamento, lembrando que bruxismo não tem cura, bruxismo tem controle, né? Ainda não conseguimos curar o bruxismo. O mais comum que as pessoas conhecem são os dispositivos bucais, os aparelhos, as famosas placas, que alguns chamam de placas de bruxismo, placa enterocruzal, placa de Michigan, placa miorrelaxante. Alguns termos já são muito antigos, menos usados, mas é tudo a mesma coisa, que são aparelhos colocados enquanto você dorme. Existe uma terapia de relaxamento, que são exercícios de fisioterapia, onde você principalmente lembra que você não pode encostar os seus dentes enquanto você está acordado.
Encostou o dente? Solta o dente. Isso é chamado por alguns como cognitivo comportamental. Eu lembro que eu não posso fazer aquele movimento e simplesmente não faço. E vou ensinando ao meu cérebro que o encostar dos dentes é prejudicial para mim. Porque o simples encostar dos dentes, eu vou ativar esse músculo da mastigação, que é o masseter, que é o músculo mais forte, e vou ativar também o meu temporal. E se eu passar muito tempo com esse estado de semicontração, o que vai acontecer? Eu vou ter dor muscular. A analogia que a gente faz aqui é numa academia. Se eu ficar com o meu braço levantado dessa forma por 2 horas sem peso, vai doer? Com certeza vai doer, porque normalmente esse braço ele tem que ficar para baixo. Se eu fico com meus dentes encostados durante muito tempo, vai doer? Os meus músculos vão doer, porque o normal é lábio encostado e dente afastado. Cognitivo comportamental, aprender a fazer esse relaxamento. Outra coisa é evitar estimulantes à noite. O consumo de cafeína, por exemplo, quem fuma, evitar nicotina, para que a gente de fato fique mais relaxado. Fazer rotinas de sono. As 2 últimas horas antes da gente dormir são aquelas horas em que o cérebro absorve um monte de coisa. Então, se você está assistindo um filme que teve medo, que passou ansiedade, ou está contando uma história no mesmo esquema, possivelmente você vai sonhar com isso e vai ter medo à noite, ou vai ter um sonho que não vai ser muito agradável. Então, tenta fazer uma rotina, fazer coisas que te deixam mais tranquilos, mais, como é que eu falo? De uma forma que você goste. Se você gosta de ler, vai ler. Se você gosta de ver um filme, vai ver um filme. Mas coisas mais tranquilas, que você não tenha medo, que não passe estresse. Muito, muito diferente disso, que traga a você lembranças boas, coisas boas. Evitar o álcool, porque o álcool pode interferir no padrão do sono, aumentando o bruxismo do sono. Exercícios físicos. Pratique exercícios físicos regularmente. Para quê? Para liberar o excesso de energia, reduzir o estresse. No entanto, evitar exercícios intensos perto do horário de dormir, pelo mesmo motivo. Tudo que eu faço com mais intensidade, eu fico mais ligada, né? Eu não consigo relaxar para induzir o meu sono num nível mais tranquilo. Esse monitoramento de sintomas. Então, por exemplo, a pessoa que não tinha bruxismo desenvolveu bruxismo. Vamos tentar entender se mudou alguma coisa nessa rotina. Eu não fazia exercícios, comecei a fazer exercícios. Geralmente, o meu jantar era num horário, passou a ser um pouco mais tarde. O meu sono era num horário, eu comecei a dormir um pouco mais tarde. Fazer esse monitoramento é importante, porque às vezes é o fazer o ajuste. Não era assim, passou a ser assim. Vamos tentar voltar a fazer esse monitoramento da forma que dava certo? Alimentação saudável. Não comer alimentos pesados antes de dormir. Pode também intervir na qualidade do seu sono. E o gerenciamento de estresse, que nós conversamos sobre o cognitivo comportamental. Se for para fazer alguma coisa antes de dormir, opte por fazer hobbies mais tranquilos, que tragam ao seu relaxamento e não ao contrário. Boa. E doutora, você entrou num ponto que eu acho que vale a gente explicar aqui também, e eu já quero te perguntar, qual que é a diferença do bruxismo do sono e do bruxismo de vigília? O bruxismo do sono, ele vai ocorrer principalmente à noite e normalmente a gente não tem ação sobre ele. E o bruxismo de vigília, ele ocorre enquanto acordados. E ele, por ser periférico, a gente consegue sim ter alguma ação. Ou seja, eu consigo
tratar o meu bruxismo de vigília no meu cognitivo comportamental. Não posso apertar, não posso ranger. Alguns exercícios que eu consigo fazer para equilibrar essa musculatura. Diferentemente, enquanto eu estou dormindo. Ali a placa normalmente me protege. Eu não tenho consciência para poder fazer diferente. Em geral, o bruxismo do sono, ele mais range do que aperta. E o bruxismo de vigília, ele mais aperta do que range. Olha, interessante essa informação para a gente saber diferenciar também, né? Identificar ali qual que é e já meio que chegar para o profissional já, olha, eu acho que seja isso, então... Ou não, já chegar mais consciente do que é, né? O sintoma é muito importante. O que você sente, como você percebe, onde dói. Põe a mão, onde dói. Olha, eu sinto aqui, eu sinto aqui, eu sinto aqui. Como dói? Dói que eu não consigo fazer nada na vida, eu preciso deitar. Ah, dói um pouquinho, eu consigo, me atrapalha, mas eu consigo fazer as minhas atividades normais. Nossa, me dá uma dor de cabeça. Por exemplo, dor de cabeça, ela ocorre mais no bruxismo de vigília, Ah, perfeito. porque é o apertar. Doutora, e essas dicas e o que você falou, pode ser considerado como estratégias para gerenciar esse bruxismo do sono no dia a dia, ou tem outras coisas também que podem ser feitas para esse gerenciamento? O que eu falei entra tudo em gerenciamento. A primeira questão é o autoconhecimento. Quando o paciente chega para você, você conseguir fazer com que ele perceba o que está acontecendo. Muitos desses pacientes que nunca passaram por tratamento de bruxismo nem sabem que eles têm. Então, inclusive, esse é um dos problemas de dados que a gente tem com prevalência. Será que a prevalência é essa mesma? Porque geralmente esses estudos são feitos com pessoas que já procuraram os grandes centros pelo bruxismo. Mas nós vimos que na pandemia a quantidade de pacientes que foram procurar os consultórios odontológicos por fraturas dentárias, por exemplo. Pacientes que nunca antes tinham ouvido sequer falar que ele pudesse ter bruxismo ou desenvolvesse bruxismo. A primeira situação é você entender se você tem ou não. Eu tenho, quais são os sintomas que eu preciso ficar atento? Meus dentes estão desgastando? Eu tenho dor generalizada, parece que a gengiva toda dói, a superior e a inferior. Eu tenho estalos ou dor na minha articulação. Quando eu vou mastigar algum alimento mais duro, eu consigo? Me incomoda? Eu consigo abrir a boca numa amplitude que eu consiga morder um sanduíche, por exemplo? Quando eu abro a boca, eu abro reto ou ela faz um movimento de lateralidade? Eu tenho um movimento que não seja em S, dessa forma? Então, tem algumas situações que você mesmo já consegue se observar e falar, poxa, tem alguma coisa aqui na situação de abrir e fechar a boca que não está normal. Vou procurar, então, um cirurgião dentista especialista em disfunção temporomandibular. E depois vem as outras situações. Eu já tinha esses sintomas ou não? O que na minha vida eu fiz diferente para ter o sintoma? Eu mudei meu horário de trabalho, eu mudei meu horário de dormir, alguma coisa acontece nesse meu horário de dormir que eu fico um pouco mais apreensiva? Por exemplo, um exemplo prático, eu tenho uma amiga que o filho passou na faculdade noturna, antes dormia às 10, agora fica esperando o adolescente chegar às 11h30. Não está dormindo bem. Mudou o horário do sono. Eu passei a jantar alimentos mais pesados. Eu passei a minha academia para a noite e a academia está muito pesada. Porque uma coisa é a gente fazer yoga, é fazer uma hidroginástica,
é fazer alguma coisa mais leve à noite. A outra é ir levantar ferro, né? Ó, eu levanto, eu travo os meus dentes. Evitar os estimulantes, nicotina, cafeína. A situação é toda a mesma, sabe, Ailton? É entender, é autoconhecimento. Eu era assim, eu estou assim. O que mudou para mim? Eu sempre fui assim, então já está crônico. No crônico, a gente vai ajudar um pouquinho. Existem outras situações que a gente chama de parafunção, que é quando você usa esse sistema de uma forma que não seria para ser usado. Por exemplo, roer unha, mascar chicletes. Tem gente que come gola de camisa. Tem gente que com 20, 25 anos ainda chupa dedo, sucção. Eu tenho uma cliente aqui que foi difícil descobrir, ela é costureira, ela colocava as agulhinhas na boca, então ela ficava segurando o tempo todo essas agulhas. Então, tem alguma coisa que você faça. Nossa, eu não mascava chicletes, agora eu masco o chiclete o dia inteiro. Gente, vai doer por excesso de exercício. É muito chiclete. Pessoal que rói unha, geralmente tem parafunção também. Vai doer toda essa parte de musculatura, tanto masseter quanto temporal. É interessante você falar isso, doutora, porque eu uso a plaquinha, né, para dormir, e o meu ele piorou depois da pandemia, obviamente, porque a gente estava num momento que todo mundo estava muito estresse, e eu fui a especialista e percebi que realmente o ponto-chave, assim, para começar a usar a plaquinha foi quando meu dente quebrou, de fato, enquanto eu estava dormindo. Aí eu falei, tem alguma coisa séria acontecendo aí. Então é interessante você falar isso, porque realmente o paciente ele consegue ter essa ideia, né, de que algo não está funcionando bem ali, que ele precisa procurar o especialista para que o especialista indique para que ele faça a melhor opção ali de tratamento, enfim, né? E é muito importante porque você toca no ponto estresse. Sim. Estresse não é tudo, mas é um fator bem importante do bruxismo. E quando ele pode interferir, né, ou influenciar num distúrbio do sono. A gente percebe, por exemplo, um aumento da atividade muscular. Sabe aquela pessoa que você olha para ela, parece que ela está mastigando o tempo todo? Que esse músculozinho aqui, ó, tá pulando? Então, você está trabalhando esse músculo sem perceber. Altos níveis de estresse podem causar o distúrbio do sono, como a insônia ou o sono interrompido. Se eu não durmo bem e se eu tenho o meu sono interrompido, pode ser uma apneia ou não, várias vezes, a probabilidade de eu aumentar o meu bruxismo do sono e mesmo o de vigília é muito grande, muito grande. A ansiedade e a tensão muscular, incluindo a área da face e da mandíbula. Então, se eu estou assim, apertando o tempo todo sem perceber, daqui a pouco eu estou com dor. E se eu estou com dor, eu não vou dormir. E se eu não vou dormir, então começa a fazer um looping, onde é bruxismo, é dor, eu não durmo, estou cansada, e as coisas vão acontecendo de uma forma que às vezes isso se cronifica e o paciente nem sabe, ele se perdeu ali naquele começo e fala, bom, eu só sei que dói tudo. É um ciclo, então, né? como é que eu resolvo isso? Doutora, e é bom que você falou sobre isso, até alertar, né, que a longo prazo o bruxismo não tratado, quais são as consequências que ele tem aí para esse paciente? Primeiro, a cronificação dessa dor. Então, eu já estou com dor na face, eu não resolvo a dor, começo a tomar medicação. A gente já sabe que um excesso de medicação leva também à perpetuação de uma dor, e a gente pode, inclusive, falar dessa questão de dores de cabeça. Existe uma dor de cabeça específica causada por excesso de medicação. É um tratamento mais difícil porque o cliente precisa tirar toda a medicação. Ele vai ter mais dor. Para depois o organismo começar a se recuperar sem o remédio. Então,
essa é uma das questões. O paciente que chega aqui, geralmente ele chega muito automedicado. Ele já toma uma série de coisas e que muitas vezes não deixam a gente perceber de fato a extensão desse problema. Eu preciso falar para o paciente, vamos parar um pouco com o remédio. Ah, não, doutora, se eu ficar sem remédio, eu não vivo. Bom, nós vamos ficar sem remédio e você vai ficar sem viver alguns dias para poder me contar o que está acontecendo. A outra situação é fratura dente, quebra dente, fratura e restaura, e fica um eterno ciclo, até que o paciente, às vezes, por muito desgaste, perde a altura da oclusão, que a gente chama de DVO. Perdeu a altura, eu preciso reabilitar. Para reabilitar, devagarzinho, porque a minha articulação pode sentir ali. A gente lembra da física, né? 2 corpos não ocupam o mesmo lugar no espaço. Então, olha que interessante. Eu tenho o crânio aqui. Eu tenho o crânio e tenho a minha articulação. Para ela movimentar, eu faço um giro de rotação e faço esse movimento de translação. Quando ele está bem equilibrado, isso aqui fica no meio, que é a minha cabeça da mandíbula ou côndilo. Se está desequilibrado, eu perdi a altura da minha mordida, isso aqui vai para baixo. Toca lá atrás. E a gente tem uma área posterior aqui que ela é extremamente nervada. Ela dói. Aí outra coisa que acontece, entre a minha cabeça da mandíbula, o meu osso aqui, eu tenho um disco. Vocês entendem o que é disco? É como se fosse o menisco do joelho. É um disco. Se eu faço esse movimento comprimindo, o meu disquinho, o que vai acontecer? Ele não tem espaço. Ou ele pode perfurar, ou ele pode correr para dentro, o que a gente chama de deslocamento do disco. Então, são aquelas pessoas que estão mastigando, conversando, abrindo a boca, faz clec, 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 no barulho. Essa é uma outra situação que pode acontecer. Não, ótimo, é bom esse alerta, doutora. E aí, já aproveitar esse gancho, como a gente já está caminhando aqui para o final, eu vou juntar 2 perguntas em uma só. Eu tenho aqui, mas você já falou um pouco sobre isso, sobre essa correlação do bruxismo com outros distúrbios do sono, um deles a apneia, né? Eu queria que você reforçasse também isso. E eu queria que você falasse se tem algum outro tratamento que ele seja complementar para o tratamento convencional, sei lá, meditação, ou a própria yoga, ou alguma outra questão também que ajude a pessoa a diminuir esse estresse e ela tentar ficar mais calma, pelo menos na hora de dormir, ou quando ela perceber que ela está ali apertando o dente. Então, eu queria que você falasse um pouco também se tem algum complemento que dá para ser utilizado aí para ajudar o paciente. Vamos lá. Primeiro, a apneia. Existe, sim, uma correlação entre bruxismo e apneia do sono. Embora não é tão direta, ela é muito complexa e pode ser multifacetada, né? Algumas coisas importantes. É uma comorbidade frequente, ou seja, são 2 doenças, 2 distúrbios distintos, mas que muitas vezes caminham juntos. Então, o paciente que fala de apneia, muitas vezes tem um bruxismo. O que fala de bruxismo, muitas vezes tem apneia. Eles podem coexistir. Não significa que um provoca o outro ou o outro provoca um. Eles coexistem juntos. Em alguns casos de atividade muscular aumentada, o bruxismo do sono ele pode ser uma resposta do corpo à tentativa de abrir vias aéreas que estão bloqueadas durante os episódios de apneia do sono. O ranger ou apertar dos dentes pode ser uma forma de aumentar a atividade muscular na tentativa de restaurar esta respiração. Nos distúrbios do sono, ambos os distúrbios afetam a qualidade do sono. A apneia do sono causa episódios de interrupção de respiração, levando a despertares breves, enquanto o bruxismo do sono
causa o ranger ou apertar, interferindo nessa arquitetura do sono. Ou seja, o sono não está profundo nunca. Eu não consigo chegar no meu sono REM. Os fatores de risco, eles também são compartilhados, porque alguns estudos mostram que a obesidade, a idade avançada, a anatomia de vias aéreas podem levar a um maior bruxismo, como também a apneia do sono. E o tratamento dos dois distúrbios, muitas vezes, ele é multidisciplinar. É o médico, é o dentista, é o fisioterapeuta, é o fonoaudiólogo, enfim, é uma equipe aí bem grande. Boa, doutora. A outra pergunta sobre tratamento que você me falou, que você me pediu. Isso, exatamente, tratamentos complementares. Tá, nós falamos aí de dois apenas, né? Nós falamos só sobre a placa e falamos também sobre o cognitivo comportamental. Mas aí a gente ainda tem a fisioterapia, que a gente fala, que são exercícios específicos que a gente usa para equilibrar essa musculatura. Podemos utilizar compressas úmidas quentes, quando o relato do paciente acaba sendo dores musculares. Existem algumas situações de injeção que a gente pode aplicar, de corticoide ou de ácido hialurônico, que a gente pode aplicar na articulação para fazer com que elas descolabem, né, que elas se separem. Podemos usar mais recentemente a toxina botulínica. Lembrando, de novo, pessoal, não é tratamento para cura, é controle, né? Então, a toxina botulínica ela seria utilizada nos músculos da mastigação, principalmente masséter e temporal. E aqui eu abro um parênteses, porque é algo que auxilia também, não só no bruxismo, mas para reestruturar a altura da mordida naqueles pacientes que perderam por ranger. Porque muitas vezes esse paciente ficou com os dentes tão curtinhos que para a gente levantar a mordida, coloca os provisórios e quebra, e a gente não consegue, e dói aqui, e tem que ensinar de novo a mastigar. Você tirando a força muscular que está exacerbada, aumentada, me permite construindo provisórios de tamanhos diferentes até eu conseguir chegar na minha DVO ou chegar na minha dimensão vertical de oclusão, que seria a mordida correta para aquele paciente, porque isso é muito personalizado. Ótimo, doutora. E o nosso bate-papo chegou ao fim, mas esse é um assunto que ele tem outros programas e provavelmente a gente vai trazer de novo essa temática, porque ele é uma temática que ele tem bastante assunto, tem bastante coisa que a gente pode falar sobre. Eu já quero aproveitar e deixar você à vontade para você se despedir dos nossos ouvintes e fazer as suas considerações finais. Bom, primeiramente, muito obrigada mais uma vez por estar aqui no programa, pela oportunidade. A primeira coisa que a gente precisa lembrar, bruxismo é algo comum. Então, se você perceber alguns dos sintomas, e os principais são ranger ou apertar os dentes, dor na face dos músculos da mastigação, fratura dentária, dor na articulação, diminuição de abertura de boca para morder o sanduíche, por exemplo, procure um cirurgião dentista especialista que vai poder orientar você para o melhor tratamento. Muito obrigada. Obrigado, doutora. A gente que agradece por você compartilhar as informações, dar dica, por você mostrar para a gente, ensinar também e compartilhar aí um pouquinho do seu conhecimento. O podcast CROSP que agradece. E esse foi mais um episódio do podcast CROSP. Lembrando que pelo site www.crosp.org.br você tem informações sobre o conselho, assim como pelo @CROSPOficial no Instagram e no Facebook. E confira também os nossos conteúdos na TV CROSP através do nosso canal do YouTube. A gente fica por aqui e até mais. Você ouviu Podcast CROSP.